Vamos, galera. Team Vitória Moretz, a Vitória CrossFit, é o ódio 4, né? Das quartas de final do Gate. Marcelo. Gabriela Mans. Matheus Gomes. Hugo Cardoso. É o 4, não, 4. É o 4, é o 4. 15 quilos feminino, 15 quilos feminino, 22 quilos e meio masculino, 22 quilos e meio masculino. Shut the run. Agora minha cabeça corre, Galera, é a Vera, hein? Não. Não, cada rap aqui é sincronizado. Pedro, tá com 10 segundos. Zero relógio, tiro 10 segundos. Tô muito fotografado, tô ficando nervoso. Tirou 10 segundos? Testou? Não, eu tô te agradecendo. 10 segundos, time, vamos lá. Vamos! 5, 3, 2, 1, foi! Conta a corrida também, tá, Fê? Thank you.
Vai embora! Vai embora! Deixa tudo aí, mulher! Sustenta! Sustenta! 15! Vai fechar! 2! Não larga, não larga! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Marcela, deita reto aqui, ó. Não, é isso. Chega um pouquinho pra... Aí, tá bom, tá ótimo.
Agora é hora de ter coragem. Vamos!